Olá, tudo bem? Bem-vindo ao nosso canal Planta em Pote. Eu sou o Roberto Tacani, idealizamos esse canal para passar informações sobre cultivo de plantas em vaso, tá? De uma forma mais simples para que todo mundo compreenda. E também temos o objetivo de ajudar as entidades que muito precisam do nosso apoio. Hoje eu estou dedicando o vídeo para o Lar Amigo de Jesus. Ajude você também. Peço a sua ajuda também para com o canal, tá certo? Clique no joinha, inscreva-se, que ajuda muito o nosso canal. Hoje vamos falar um pouquinho da perlita. Esse material que muitos produtores usam, né? E alguns colecionadores também usam. A gente vai falar um pouquinho desse material. Parte desse assunto está nesse livro aqui, Técnicas em Substrato para Floricultura, da minha autoria e de mais dois colegas. Algumas pessoas me solicitaram para falar um pouquinho da perlita, então eu vou aproveitar esse vídeo para falar desse material que muitos utilizam, né? Como você viu nesses slides, né? Esse material é muito utilizado, tá? Principalmente para aqueles que produzem mudas, né? Principalmente aí o mosquitinho, a gipsofila, né? E outras cactáceas, plantas suculentas, tá certo? Vamos falar um pouquinho da característica desse material, né? Vocês viram que esse material parece pedacinhos de isopor, né? Elas pesam em torno de 5 quilos por um volume de 100 litros, né? Bem leve, né? Lembra muito a vermiculita, mas elas têm uma diferença brutal, a gente vai comentar aqui, tá? Vale a pena, tá, vocês não confundirem a perlita com a calcita, tá? A calcita, tá, o pessoal utiliza mais como decorador de vasos, né? Aqueles seixos brancos, né? Pode estar lapidado ou não. Elas, na verdade, são carbonato de cálcio, tá? E isso pode reagir, tá? E pode causar consequências para o seu cultivo das plantas quando se misturado no substrato. O que a gente está falando aqui é da perlita. A perlita, na verdade, são rochas vulcânicas, né? São silicatos também, diferentes da vermiculitas, que são as micas, né? As perlitas, elas também são colocados em fornos de 800 a 900 graus Celsius e elas acabam virando essa, como pipoca, elas se expandem como pipoca. Aproveito esse intervalinho para apresentar o meu livro, tá? Cultivo técnico de plantas suculentas, meu, da minha autoria e de mais dois colegas, tá certo? Esse livro está em 10 capítulos, tá? Eu vou mostrar aqui para vocês o capítulo de substrato, tá certo? Como eu comentei, né? Como são silicatos expandidos, né? Elas praticamente pouco interferem na acidez, né? Tá? Ou na condutividade elétrica. Então são elementos, né, que não interferem, tá, basicamente na alteração ou da acidez ou da salinidade, que é uma coisa muito interessante, né? Além da densidade, que é muito leve, né, ela também diferencia principalmente da vermiculita no quesito absorção de água. Ela não tem aquela capacidade de absorver a água, de reter a água, tá certo? É aí a grande diferença da perlita com a vermiculita. A perlita, na verdade, ela é utilizada mais com relação a seu volume, né? Preenchimento do volume e principalmente aumentando a porosidade do substrato. Essa é a característica principal da perlita. Por isso, muito utilizado no cultivo
das cactáceas, tá? Das plantas suculentas e também, tá? De gipsofilas e plantas que vivem, tá? Normalmente são endêmicas de regiões arenosas. Professor, você indica o uso da perlita nos substratos, então, para cultivo de cactos, de suculentas? Isso é interessante? Eu sempre falei em manejo, tá certo? Então, se vocês conseguirem fazer o manejo, tá, com qualquer tipo de substrato, você não precisa depender de determinados materiais, ok? O grande problema da perlita, primeiro, é você conseguir esse material em qualquer canto do país. No estado do Ceará, onde eu trabalho, a gente não encontra com muita facilidade a perlita, tá certo? Normalmente a perlita é encontrada em regiões de produções, de centro de produções. Então, São Paulo, Paraná, Santa Catarina, vocês vão encontrar. A produção da perlita no Brasil, se eu não me engane, né, só ocorre no estado de Goiás, mas a quantidade é muito pouco. Eu não sei se isso atende à demanda da agricultura, da horticultura, tá certo? Então, o que eu vejo das perlitas, a grande maioria das perlitas são importadas, né? Então, esse é um grande problema, porque depende basicamente da cotação do dólar. Então, isso pode encarecer, né, esse material na confecção do seu substrato. Mas a perlita é um material, né, alternativo, tá, existente, então a gente precisaria comentar aqui nos nossos vídeos, tá certo? Muita gente tem falado da perlita, né? Eu não sei com relação a vocês conseguirem esse material, se tá fácil ou não, né? A facilidade de encontrar esse material na região. Vocês que estão assistindo esse vídeo pela primeira vez, não me conheci ainda, tá? Eu já fiz vários vídeos sobre substrato, material individual para a confecção de substrato. Eu tenho uma playlist só de substrato, se eu não me engano, mais de 20 vídeos. Se vocês puderem assistir, seria bem interessante. E aproveito para pedir que vocês enviem as suas perguntas e dúvidas, tá? Sugestões também são bem-vindos. Esse feedback é muito importante, porque assim eu consigo entender o que vocês necessitam de informações, tá certo? Bom, essa informação é totalmente gratuita, né? Então, pessoal, ajude o canal dando seu like, tá? Inscreva, que a gente vai ainda confeccionar vários vídeos, né? Eu tô fechando agora um vídeo sobre a mistura desses materiais para a confecção do substrato. Pessoal, então peço a sua ajuda, tá, para essa entidade Amigo de Jesus, tá certo? A irmã Conceição, ela trabalha muito para tentar ajudar os meninos e as meninas que são, na verdade, acolhidos nessa casa. São meninos que têm câncer, eles estão em tratamento, só que não tem recurso para ficar, tá, numa cidade grande, e essa instituição, ela acolhe essas crianças. Doe alimento, roupa, tá, o que vocês puderem. Tá? Por favor, ajude esse pessoal. Peço também ajuda para o nosso canal, tá certo? Compartilhem, tá, esses vídeos que são importantes, né? Tá? Dê o seu like, tá? Aperte no sininho para vocês receberem as notificações dos novos vídeos, tá? Aguardo você no próximo vídeo. Muito obrigado!